É isso aí, olha, tá vendo? A gente está aqui conversando, né, sobre essa questão das alergias, intolerâncias ao leite. Na verdade, a lactose é porque está presente no leite, né? Só a gente aprendeu que não é só o leite de vaca, qualquer tipo de leite de cabra, leite de búfalo, leite de vaca, né? Se tem a lactose lá, a gente tem que ter cuidado com esse leite. Aí, ó, parece que a boa notícia é que, ó, o problema não está no pãozinho, não, né? O problema tá na gente que tem um estilo de vida mais sedentário, mais, às vezes, no volume daquilo que come, né? Não sabe comer só um. E aí tudo isso vai fazer diferença, né? Então tem que atentar pro estilo de vida dos adultos, estilo de vida das crianças. A intolerância à lactose, ela não tem cura, mas ela tem, tratamento e a gente pode conviver e ter uma vida bacana, ainda que com ela, né? Vamos falar sobre a questão da alergia. No caso da alergia, quais são os sintomas da alergia? Como é que a gente percebe que, se é que dá para perceber, assim, já o papai e a mamãe perceber que a criança tem alergia ao leite? Alergia que é agora uma reação às proteínas do leite, né? É interessante, tem uma lógica, né? Que a intolerância é mais para o adulto. Porque é o adulto, a criança ela tem mais Lactase, que a é a criança enzima tem, que. como é que é? Lactase, A criança que tem é a mais enzima lactase que que digere digere. a lactose, vamos dizer assim. Então isso vai acabando ao longo, né, com a pessoa se tornando adulta, essa enzima ela vai diminuindo E os gatilhos também, né, e que os ela gatilhos. pode sofrer durante a vida. Perfeito. E então, a alergia, quais são os sintomas? Como é que a gente diz? Opa! A alergia já. É um pouco mais rica as coisas, né? Mais Ela agressiva. pode ser desde de sintomas locais, né? Uma diarreia simples, ou ao contrário, uma constipação, que passa, às vezes, desapercebido pelos pais, até sintomas mais visíveis ao olho. Quando eu falo visível, é o quê? Coceira, placas na pele, a criança fica um pouco mais inchadinha, pode começar a ter falta de ar, pode ter aquela chiadeira no peito, que são, na verdade, respostas alérgicas ao quadro. E já adiantando a pergunta, sim, dependendo do grau de alergia, pode levar a um quadro fatal. Então, é muito importante que o pai, a mãe, os familiares, de uma forma geral, da criança, observem de perto o primeiro sinal de alteração gastrointestinal ou plaquinhas que apareçam. Pode estar relacionado ao leite. Os pediatras que não me escutem, mas por favor, ligue para os seus pediatras assim que surgirem isso, para matar as dúvidas em relação à alergia ao leite. Aí, ó, pode ser fatal, é crítico, então não dá para brincar, não, Não né? dá. Apareceu sintoma, já procurou um médico, porque essas crises elas podem se agravar, quer dizer, se de repente a gente não faz nada, não toma nenhuma providência, elas podem vir cada vez mais fortes, digamos assim, e trazer problemas aí mais graves para a criança. É, porque são mais agressivos, né? A intolerância você tem mais a questão da diarreia, né? A nível intestinal. Já a alergia não. É a parte cutânea e até o bloqueio, né? Da respiração e pode levar assim a óbito. Como que é o tratamento para Alergia? para alergia? Exclusão do alimento. Exclusão total. Exclusão Exclusão do total. alimento. É, não só a exclusão, se tiver em crise, entrar com suporte para crise. Desde antihistamínicos, corticoides, dependendo do caso, até suporte ventilatório para a criança. Suporte ventilatório é colocar ela naquela máquina, respirador, para ela poder respirar. Mas existe também o que a gente chama de imunoterapia ativada, que são vacinas, entre aspas, para tentar dessensibilizar essa criança a essa proteína. Costuma funcionar, mas mesmo assim, a gente tem que ter um pouco mais de cautela quando reintroduzir o alimento a essa criança. Isso significa que a alergia tem cura? Não tem cura, tem controle. Ai, não tem cura, esse negócio não tem, tem controle. Mas tá legal, a gente já vai lá. É importante é isso, é saber que tem controle e que a gente vai poder conviver de uma forma bacana com isso, né? É bacana com isso. E a alergia, ela normalmente surge na infância.
Mas ou pode surgir? Pode surgir tardiamente também. Pode surgir tardiamente. É, muitas vezes é o adulto que é diagnosticado com uma síndrome do cólon irritável ou com, às vezes, uma artrite. Ela pode ser desencadeada por uma proteína do leite, uma asma que não cura. É, várias doenças de cunho de resposta imunológica, ou seja, do teu corpo reagindo contra alguma coisa, pode ter origem a uma alergia alimentar, como o leite, por exemplo. Uhum. É, a questão do refluxo. Tem alguma ligação, alergia do leite de vaca, alergia do, do leite com refluxo? Existe alguma correlação ou não? Não, a alergia e o refluxo não, não... Porque é muito normal, né? O bebê ter refluxo no, nos primeiros dias, primeiros meses, mas não tem correlação com a... Ele pode até causar o refluxo, uhum, uhum. né? A alergia pode causar o refluxo. Mas o refluxo e a alergia tem, são gatilhos diferentes. O que, que vocês recomendam, por exemplo, quando a gente fala nessa coisa do estilo de vida, né? Quais são as recomendações, quais são as orientações que vocês, né, como especialistas, podem colocar aqui para os nossos telespectadores no sentido tanto da intolerância quanto da questão da alergia? O que, que dentro desse estilo de vida pode ajudar a enfrentar esse problema, por exemplo? No que refere à alimentação, ele deve retirar, né, o produto lácteo, né, não só o leite, mas os derivados. E em alguns casos é necessário até uma suplementação. Uhum. Mas, assim, os alimentos, eles vêm substituindo. Né? Se for a questão do cálcio, do leite, a gente pode abrir mão de, numa alimentação, colocar uma sardinha, salmão, alimentos verdes escuros, que são ricos em cálcio, né? E na questão da proteína, né, do leite, a gente tem a proteína vegetal e a proteína animal. Né? A proteína do leite é animal. Então, assim, a gente tem a proteína da carne, dos ovos, né, do frango e a proteína vegetal, né, que tem um gergelim ou mesmo nos vegetais verdes escuros, que são os mais ricos. Então, a gente substitui, né, a alimentação e, em alguns casos, é necessária a suplementação. Uhum. Uma pessoa, digamos, saudável, uma pessoa que ela não tem intolerância à lactose, não tem alergia nenhuma, e se ela escolhe, até para não correr o risco, ela escolhe excluir a lactose da vida. Não vou tomar nada que tenha lactose. Isso pode trazer algum problema? Isso é recomendável? Como lidar com isso? De forma alguma, ela pode ter essa opção de vida para ela. Uhum. Não vai ter grandes benefícios, mas, assim, ela pode ter o estilo lac-free, como a gente chama, né? Uhum. Sem lactose. Uhum. Muitos atletas, inclusive, adotam isso. Algumas pessoas gostam desse estilo de vida, que se sentem melhor. Uhum. Se te faz bem, que mal tem, né? Não tem nenhum tipo de problema, né? E pode ser absolutamente administrado. A que vocês atribuem, você já disse, né, o crescimento do número de casos de lactose, é de fato meramente a possibilidade de identificação, os recursos da medicina de perceberem a existência disso, ou de fato a gente tem um crescimento dessas intolerâncias, dessas alergias, causadas ou por poluição dos alimentos ou por intoxicação dos alimentos? Como é que vocês percebem? A indústria, como eu disse, às vezes ela agride um pouco, né? Ela é muito bem usada, né? Quando bem usada, ela é muito útil, vamos dizer assim, mas as pessoas preferem a comida rápida e geralmente é industrializada. Então, é uma comida cheia de aditivos, né? Aditivos químicos, corante, conservante, e que o nosso intestino, o nosso corpo não está
acostumado a isso. Agora ele até está acostumado, mas ele não foi feito para isso. Então, quando você tem uma alimentação mais natural, né, fonte de fibra, como eu disse, nos alimentos cru ou cozido, tanto faz. Então, isso melhora a sua absorção e a sua intolerância pode até não aparecer, né? Porque você não tem aquele excesso de agressão ao teu organismo. Uhum. Nesse sentido, assim, né, a gente falou de substituições, etc., mas o leite de soja, ele também tem a lactose ou ele pode ser um substituto? Ele pode ser um substituto. Eu, particularmente, não gosto do leite de soja. Eu acho que a soja que temos hoje no mercado não é uma soja de confiança. É uma soja transgênica e tem alguns estudos comprovando a transgenia da soja a doenças graves. Então, eu particularmente não gosto do leite de soja. Existem outras opções de leites vegetais que cabem melhor para essa substituição. O leite de arroz, o leite de amêndoa, o leite de macadâmia são excelentes. Uhum, uhum. A gente estava, eu tenho visto que, por exemplo, né, você falou em relação ao leite, mas em relação às farinhas também, eu vejo cada vez mais receita de bolo, etc., tirando a farinha de trigo e colocando aí uma farinha de arroz, farinha de não sei de quê, mas tirando o trigo e colocando outras farinhas aí também no sentido de enfrentar essa toxicidade, né, colocada no plantio, na cultura e tudo. Porque fala-se muito na questão dos alimentos orgânicos, mas para a nossa população, para o povo de um modo geral, ainda é muito caro, né? Ainda é uma coisa muito cara e difícil de se colocar isso no nosso dia a dia. Verdade. É verdade. Queridos, eu vou para o nosso último intervalo e eu queria voltar aí para entender com vocês um pouquinho só. Pessoas que têm esse tipo de problema, o nosso sistema de saúde, ele atende adequadamente? Você já falou, criança, busca lá o pediatra, ouve o pediatra. Adultos, qual é o especialista mais indicado para cuidar dessas pessoas, para cuidar desses problemas, tá? São ainda questões para o próximo bloco, tá bom? Vamos para o intervalo.